Programa social beneficia famílias carentes com produtos da agricultura familiar. Uma entidade não governamental formada por técnicos em agropecuária mobilizou pequenos produtores para a formação das cestas básicas com produtos direto do campo. Na igreja, a celebração deu lugar ao gesto humanitário de segurança alimentar. A paróquia de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, na Zona Norte de Teresina, instituições não governamentais se unem ao programa Brasileiros pelo Brasil. No Piauí, a Cooperativa de Trabalho para o Desenvolvimento da Agricultura Familiar, a COTAP, executa o programa. Esse momento que nós estamos vivendo, acho assim, um avalio como assim, fundamental e necessário esse tipo de campanha. Porque tem muitos brasileiros e brasileiras piauiense passando por um estado de insegurança alimentar muito forte, né? Isso muito, de forma muito continuada. Então, é de fundamental uma cesta onde se tem produtos da agricultura familiar, onde tem produtos saudáveis e, somado a isso, ainda se tem produto de limpeza e a um vale gás. São 2.000 cestas para 9 municípios. E os produtos são da agricultura familiar. Projeto social que ajuda famílias carentes e incentiva pequenos produtores rurais. A gente vem produzindo os produtos da agricultura familiar. Nós viemos trabalhando a cada dia para trabalhar ele, produzindo produtos livres de venenos, livres de agrotóxicos, porque nós queremos produzir saúde. E se quer produzir saúde, a gente tem que trabalhar pensando em quem vai consumir. Então são produtos produzidos pela família da agricultura familiar, valorizando tanto a natureza quanto valorizando o ser humano, porque é isso que nós, enquanto agricultor, fazemos. É com essa relação entre homem e natureza, porque nós acreditamos que é dessa forma que nós vamos ajudar a sociedade a elevar o nível de consciência, mas também produzir alimento saudável. Nós, como família, como atingida pelas águas, nós estamos muito gratos pela a colaboração de todos, de todas as instituições que têm colaborado conosco. Com alimento, com acolhimento e em tudo, né? Em todos os suportes que a gente precisou, os órgãos competentes, os institutos, a igreja colaborou conosco. O Brasil pelos Brasileiros é programa social que alimenta quem precisa e estimula quem produz em pequenas comunidades rurais. A importância dessa ação, padre? É muito significativa em todos os tempos, especialmente agora, nesse período quaresmal. É um tempo de jejum, de oração, de esmola. Uma grande oportunidade para caminharmos com Cristo nessa quaresma e ressuscitar com Ele. Por isso, estamos aí, a igreja, nos mobilizando com esses órgãos para favorecer uma mais qualidade de vida, a melhor qualidade de vida para esses nossos irmãos.